Olá, oi para você. Beijo no coração, viu? Beijo no seu coração. Que bom que você está aqui, né? Que bom que você existe. Continuando, né? Continuando meu testemunho, continuando meu testemunho. Hoje o vídeo 3, né? Falando. Então, eu me sentia uma pessoa rejeitada, complexo de inferioridade, abandonada, né? Não conseguia ver alegria e nada, felicidade. Eu não conseguia ser feliz, não conseguia ver alegria, não conseguia acreditar que o amor existia, que existe amor, né? Quando as pessoas falavam para mim assim, linda, beleza, de bonito, de lindo, eu não via lindeza em nada. Eu não via lindeza, eu não via boniteza, eu só via escuridão, eu só via preto e branco. Na minha vida não existia essa alegria, essa felicidade. Eu podia estar no meio da multidão, eu era só, me sentia sozinha, né? E quando eu estava sozinha, eu me sentia sozinha mesmo, arrasada, uma fracassada. Eu me autopunia, porque eu pensava, eu achava que eu era culpada de tudo, né? Porque eu era muito ruim. Eu via assim que eu era uma pessoa muito ruim. Eu não merecia ser feliz. Eu não merecia ser feliz. Eu era ruim, você vê, tão ruim que eu era que meu pai e minha mãe, que eu acreditava, né, que eles me protegeriam, me defenderiam, foram o primeiro a dar, me dar, né, dar para as pessoas estranhas, que eu não conhecia, que eu não sabia nem quem era. Isso para mim, né, eu ali, o espírito doente, a alma, os sentimentos, as emoções. Então não conseguia ver beleza, a minha vontade era só de morrer. Não via alegria, não via, não tinha paz, não via, não conseguia, odiava a cidade que eu moro, a cidade, tudo que era para mim, tudo. Eu não acreditava, se alguém falava de uma amizade para mim, eu não conseguia ter amizade com as pessoas, porque eu acreditava que elas eram tudo mentirosas. Então eu criei uma barreira, uma muralha para não deixar chegar a mim, que eu não queria mais sofrer, né? Eu não queria sofrer. Então eu não queria gostar de nada, eu não queria gostar de ninguém, eu não acreditava em ninguém, né? A minha vida era uma escuridão, né? Vida preto e branco, desiludida, abandonada, triste, arrasada, não conseguia que nada fosse para frente. Tudo que eu ia fazer na minha vida, eu desistia, porque eu achava que eu não merecia ser feliz, não merecia, merecia, porque eu era uma pessoa muito má, ruim. Não acreditava em Deus, não acreditava na vida, não tinha vontade de viver, não queria nada. Falava nada, amor, que amor? Amor não existe. Se amor, que amor? Tudo mentira, tudo falsidade, eu dizia, tudo falsidade, amor não existe não. Como que pode, né? O amor que você mais vê, que você mais ama, que você mais acredita, né, que é seus pais ali vão te proteger. E eles pega e te dá. Meu Deus, eu odiava meu pai, eu odiava minha mãe, eu odiava minha vida, eu odiava meu mundo, eu odiava tudo, tudo, tudo que existia perto de mim era motivo para eu odiar e não acreditar, né? Como pode um sentimento ser apagado, ser assim tão derrotado, tão fracassado? Tudo que eu ia fazer, eu desistia na metade. Lembro-me de uma vez que eu ia tirar a habilitação, eu fiz todas as provas passei, faltava duas, final, desisti. Ah, não, desisti, era uma desistente, uma negativa. Eu não via positividade em nada. Eu não acreditava que existia, que eu podia vencer ou que vai vencer, não. O mundo era muito cruel, muito triste. Era só isso que eu conseguiria viver, né? Obrigado, beijo no coração. Por hoje é só. Hoje é o vídeo 3, né? Obrigado pela sua companhia, obrigado pela sua atenção. Logo estarei gravando outros e outros e outros, amém? YouTube, obrigado, YouTube, por você existir, por essa oportunidade linda que você está me dando. Obrigado, viu? Obrigado, obrigado mesmo. Beijo no coração de todos. Até o próximo. Tchau, beijo. Obrigado, YouTube, obrigado, obrigado. Que bom que você existe para poder estar falando isso, né? Meu sentimento falando. Sempre foi um sonho que eu tive e agora o YouTube está realizando esse sonho. Tchau, beijo no coração de todos. Beijo.